34 minutos, o David Luiz faz falta sobre o guarda-redes. Sim, já falamos sobre isto, há duas infrações. Portanto, o David Luiz, numa primeira fase, está em fora de jogo posicional, mas ao ir disputar a bola, portanto, estando na posição de fora de jogo, ao ir disputar a bola com o guarda-redes, mesmo que não tocasse na bola, mesmo que não tocando na bola, ou mesmo que não tocasse no guarda-redes, está a fazer aquilo que é influenciar a ação do adversário. Isto é o exemplo típico de influenciar a ação do adversário. Além disso, como podemos verificar, há efetivamente com o braço aqui neste momento, repara, e, perdão, com o corpo, há um contacto no guarda-redes, e este tipo de contacto é chamado, é uma carga, e dentro da dita pequena área, a área de baliza é protegida do guarda-redes. Uma zona protegida. Portanto, temos dois motivos para a infração. No gol do Porto, no primeiro gol do Porto, aos 22 minutos, detecta alguma falta, alguma ação irregular no gol? Este é um lance extremamente interessante até para análise de estudo das equipas de arbitragem. O Falcão efetivamente está em fora de jogo de posição. Na primeira movimentação que faz, não só não distrai o próprio guarda-redes, como também não lhe tapa a visibilidade. A questão que se coloca é que ele acaba por chocar com o guarda-redes, mas também como há uma repetição, e sobretudo uma repetição que se vê por trás, portanto, do guarda-redes do Rio Ave, quando o contacto que existe entre o Falcão e o guarda-redes, a bola já passou. Digamos que este contacto não é isso que vai provocar a não defesa do guarda-redes, porque a bola já passou. Aceita-se perfeitamente que o árbitro assistente tenha interpretado, primeiro, uma fora de jogo de posição, na fase inicial, a bola neste momento já passou, o guarda-redes já não consegue esboçar a defesa e o contacto que Mas acontece não é à fácil posterior. este lance. Não é fácil e, portanto, por isso mesmo, aceita-se bem a decisão também que a equipa de arbitragem aqui tomou de não invalidar o golo, ou neste caso, de validar o golo. E aquele lance? Poderia eventualmente esta entrada ser vermelho se esta, ele entrou, se com a sola da bota, numa entrada destas, efetivamente atingisse, por exemplo, o calcanhar, aí poderíamos estar numa situação de vermelho, mas não é. Vamos começar a nossa análise pelo lance aos 17 minutos, que é uma entrada dura sobre o Varela. Eu creio que aqui o árbitro não mostra nenhum cartão amarelo. É aos 17 minutos, é um lance de alguma dureza. O que é que parece? Vamos então ver Como eu estava a dizer, se do ponto de vista técnico a maior parte das decisões foram corretas, é ao nível disciplinar que há uma ou outra situação que poderão ter sido discutidas exatamente por entradas ligeiramente imprudentes. E este é o caso. Como vamos ver na repetição, o Varela não faz tudo para evitar a situação e acaba por, com a sola da bota, entrar e pisar a canela. É tal imprudência e que era passível não só do livre-direto, como isso foi assinalado, mas sobretudo do cartão amarelo. Este lance nunca seria passível para cartão vermelho. Não, para ser cartão vermelho é aquela situação em que põe em risco a integridade física do adversário. Depois, aos 14 minutos, um amarelo que resulta de uma entrada dura de um jogador da União de Leiria. O que é que te parece aqui na análise do árbitro? É bem mostrado o cartão amarelo, portanto, é as chamadas entradas imprudentes, portanto, é uma meia tesoura. Tem algum aparato este lance? Sobretudo, o jogador diz que, e realmente vê-se que há a intenção de querer jogar a bola, só que além de tocar na bola, toca no jogador do Benfica. E comete uma infração, e muito bem o Eduardo Pinto neste momento a mostrar o cartão amarelo, porque é efetivamente muito imprudente a maneira como ele aborda o lance, e portanto resulta daqui algum perigo até para o jogador. Depois, Pedro, já terminar a partida, há um lance entre Belucci e Bialucci e Paulo o Paulo César, César. exatamente. Portanto, também mais uma ação legal. O Belucci tem a posição ganha, o Paulo César, na tentativa de recuar e tentar chegar à bola, acaba por chocar com o jogador do Porto. O jogador do Porto já tem, o Belo já tem a posição de ganho, portanto, e não tem que se mexer. E o Paulo César, a recuar, e recua neste caso de costas, naturalmente chega lá e encontra o jogador do Porto que está perfeitamente parado e que tenta chegar à bola. Portanto, não há nenhum empurrão, não há nenhum agarrão, não há nenhuma rasteira, absolutamente nada. Portanto, é um lance perfeitamente normal. E também os árbitros neste momento já estão à espera que, 3 ou 4 minutos do fim, neste caso penso que já estamos no minuto Sim, 90, 90. os jogadores, neste caso, são do Braga, como disse hoje do Porto, vão cair de certeza em qualquer situação de contacto físico. O Tiago Pinto liberta de novo à procura de João Tomás. Vai Bruno Gama. E João Ferreira apita grande penalidade. E o árbitro aqui apita por marcar essa grande penalidade. O conselheiro continua na corrida normal, na passada de acompanhamento do lance. E por isso mesmo Fábio Coentrão foi pedir pelo menos alguma explicação ou justificação ao auxiliar depois de ter visto o cartão amarelo.
E o lance da grande penalidade depois que o árbitro marcou e que deu o golo ao Futebol Clube do Porto? Eu concordo com a decisão do árbitro, exatamente, agora repasso na diferença que há, é que o braço fica firme, o braço não segue um movimento de bater a bola como aconteceu no lance anterior, portanto, na área da Naval, para mim joga de forma deliberada e, portanto, acaba por ficar de posse, inclusive, desta bola e, portanto, não sendo um lance fácil de análise, podia-se, inclusive, aceitar outra decisão da equipa de arbitragem, podendo criticar no sentido de ter errado ou não, para mim é, efetivamente, um lance para ser punido com a grande penalidade. E deste lance, Cláudio, surge o gol do Futebol do Porto marcado por... Curiosamente, um dos lances mais polémicos não tem a ver com a bola a rolar, nem com nenhum lance mais duro. É uma grande penalidade assinalada a favor do Futebol do Porto. Perdão. Na tua opinião, é ou não grande penalidade? Para mim é grande penalidade, porque a distância que o jogador faz o cruzamento dá espaço e tempo suficiente para que o Helder Cabral pudesse evitar, isto é, evitar fazer aquele contacto. Aparentemente ele está a tentar fugir, enfim, tentar tirar o braço, mas não o tenta tirar e joga de forma deliberada. E no meu ponto de vista corta e desvia inclusivamente uma trajetória que está definida da bola. E portanto para mim claramente este é um lance tipo de grande penalidade. Muito bem neste lance. David Luiz, Aymar, Ayrton. Aymar, Taviola. É a pontapé de baliza a favor do Rio Ave. Pontapé de canto, a bola desvia no peito de um defensor do Rio Ave. Começa o Benfica cada vez mais a intensificar o ataque à procura dos 2 a 0 para tranquilizar a equipa. E claramente esta é uma dupla de bom entendimento. Aymar, Saviola são é Gaspar, dois jogadores extraordinários. Desvia Gaspar com o peito. E o lance de Gaspar? Não. Não é com o peito, acho que é com a mão. É com a mão. Sendo com a mão, é um lance de grande qualidade. Motivo. Há aqui uma questão que foi, no golo do Benfica, marcado aos 8 minutos, há um momento duvidoso em que há jogadores do Benfica a reclamarem grande penalidade, uma grande penalidade sobre mas o Mas este lance e continua com dúvidas, eles dão, portanto, a televisão vai apresentar 3 repetições, estas repetições não é claro que eventualmente haja a rasteira, há uma câmara que vai apanhar por trás, o que acontece neste lance é que provavelmente poderá ter havido um contacto, não sei se é suficiente ou não para ele cair. A sorte do jogo para o árbitro é que no imediato há um golo e portanto todas as discussões que podiam ser feitas em torno deste lance morrem aqui porque as pessoas nem sequer estão preocupadas. Mas efetivamente é um lance difícil de análise e não há lei da vantagem nesta modalidade. Depois, aos 33, o penalti a favor do Futebol Clube do Porto marcado sobre o Hulk. É bem marcado, porque o André Marques, nestas situações das rasteiras, não interessa se o jogador a faz deliberadamente ou não, enquanto com a mão tem que ser deliberadamente para ser mão. O André Marques vai fazer é que vai dar as costas e no seu movimento de rotação, com a perna direita, vai acabar por rasteirar o Hulk. Não vamos aqui colocar a questão se o Hulk força ou não, depois a forma como cai, percebemos que muitas vezes os jogadores o fazem, mas o facto é que é tocado e é rasteirado e é uma penalidade, do meu ponto de vista, totalmente desnecessária, mas que aconteceu e, portanto, bem marcado. Bem, delay, portanto, um espaço-tempo entre a infração e o apito do árbitro, porque esta é tal zona cinzenta difícil, o árbitro está na sua diagonal, aparece, portanto, nem aparece aqui na imagem, e é o árbitro de assistência que dá aqui a indicação ou a confirmação da grande penalidade.